Um segurança de festa foi morto a tiros. A suspeita é que tenha sido encomendada a sua morte. Executado a tiros, Francisco Wellington Veríssimo da Silva, de 27 anos, mais conhecido Feijão, foi morto por volta das 11 horas da noite de domingo em um bar no bairro Freigino, em Parnaíba, litoral do Piauí. Ele foi baleado por uma dupla que chegou perguntando pelo jovem, que foi alvejado após se identificar. Uma guarnição da Força Tática chegou ao local do ocorrido. Informação escolhida aqui no local, dois indivíduos chegaram aqui e anunciaram um assalto. Mas esse assalto ele falou para todo mundo que era assalto, certo? E foi para ele, todo mundo saiu correndo e ele ficou. E o cara foi e já deu um tiro nele. E ele afastou para trás, o cara deu outro tiro nele. Acreditamos que esse negócio de assalto tenha sido só um ali para poder fazer ele, entendeu? Porque ele já vinha recebendo ameaças, ele já tinha tentado contra a vida dele. Alguns dias atrás, então eles chegaram aqui, dispararam, saíram na contramão aqui, entraram à direita. E até esse momento a gente não sabe quem é, mas vamos investigar para que possamos chegar aos acusados. O Wellington Veríssimo atuava no ramo de segurança privada e se envolveu em uma polêmica referente à agressão contra um homem após uma noite de festas durante a exposição agropecuária de Parnaíba em agosto deste ano. Seria ele o segurança que bate na cara do indivíduo. Na semana passada, ele foi vítima de tentativa de homicídio e foi ferido à faca. Cheguei lá no espetinho da L, né? Aí eu vi ele lá. Aí depois ele estava sentado, eu estava ali bebendo também. Aí quando um de nós dois foi conversar com lá, né? Aí ele estava querendo o endereço de um dos meus amigos. Eu disse que não ia dar o endereço. Aí depois ele falou assim, ah, eu quero amenizar as coisas pra ti. Rapaz, não tem nada pra amenizar. Por quê? Se for pra ir na delegacia, nós vamos e pronto. Não vou dar endereço nenhum, não. Quem tem que chamar o rapaz lá é a polícia, pro endereço dele. Aí nós entramos em um briga corporal no chão lá, acho que até gravaram lá, no, lá na hora lá. Aí o menino fala assim, bora, todo mundo pra casa. Aí ele amonta na moto com a bicicleta. Aí nessa hora eu procurei o neguinho acho que já tinha ido embora também. Quando eu vou no meio da pista, lá vem um cara por trás, me fura. Eu não conheço, não sei nem de onde que é. Que jeito era o cara? Ele era um moreno, magro, só isso. Em abril deste ano, o Wellington Veríssimo participou de um campeonato de jiu-jitsu em Teresina, em que logrou êxito como campeão na categoria faixa azul peso pesado adulto. Inclusive, concedeu entrevista à TV Costa Norte quando chegou campeão da capital. O que eu fiz mais foi o dever da casa, chegar lá e dar meu potencial, a minha garra, minha força mesmo, de vontade, chegar lá e vencer e trazer essa medalha para casa. Tem vários mesmo, tem vários aqui em Parnaíba, vários atletas que são bons no jiu-jitsu e considero assim que Parnaíba, vou te dizer que fica em primeiro lugar de ranking de campeões.